Ei, Alessandro, acho melhor a gente se separar. É, tem razão. Você vai pelo caminho das plantações e eu vou pelo caminho do povoado. E vocês vão até a Fazenda Soledade, vamos? Sim, patrão. Ande logo. Vamos. Oh. Não se assusta, calma. Tá tudo bem. Hã? Vai ver. Tá não encosta, bem. Mãe. Não encosta em mim. Não se atreva a me machucar. Não, não faz isso comigo, por favor. Não faz isso comigo, não. Por favor, não faz isso. Suélteme, suélteme. Não se atreva. Suélteme, não. Não, não, não. Por favor, por favor, suéltame. Ai, por favor, não. Juventino! Solta minha esposa. Não. Não, qual é o seu problema, seu imbecil? Por favor, por favor. Olha, é que eu vi a égua lá fora, então eu pensei, a patroa deve estar aqui. Aí eu entrei e a vi. Ela estava ali escondida, então eu disse, senhora, a gente tem que voltar para a fazenda. Ela não quis, aí eu me aproximei e tentei segurar ela à força. E aí você entrou na hora que eu estava segurando ela à força. Sai daqui, sai! Sai daqui! Tá. Senhora, me desculpe se eu a assustei. Com licença. Vamos pra casa. Não. Vamos agora pra não, casa. Não, me solta! Me solta, Alessandro! Me solta! Não vayas presumiendo, não. Que me ha roubado o coração. E não me queda nada mais. Não me queda nada mais. Que mais queres a mim, se eu não